Fala, Speed! E galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez eu estou aqui com Fred Barranhão Pérez. Fala aí, Fred Barranhão Pérez. E eu estou aqui com Jackson Blade barra Fox. Fala aí, Jack. Fala do YouTube, aqui é o Jackson Blade com a garrafa de uma espada da outra. Ó, louco! E hoje, galera, nós vamos jogar Skywars. Sim, nós vamos voltar pras antigas e vamos jogar um pouco de Skywars aqui com um especial de Natal, que já passou faz uns 3 dias, eu acho, né? Não sei. Mas eu, a minha intuição aqui é cada um por si. Pelo menos vocês dois contra mim, beleza? Então, pode colocar aqui no solo que nós já vamos pra partida. Galera, voltamos aqui. Nós já estamos na primeira partidinha do dia. Então vamos que vamos, galera. Vamos tentar ganhar. E, mano, eu queria falar uma coisa. Que meu chat não tá indo. Como você não sabe jogar? Você é o rei do PvP, Ian Pérez. Você é o... Sei lá, você é o Jedi do PvP. 10 anos atrás, né? O Ian é o Jedi do PvP. Eu não, Ian? Com certeza, 10 anos atrás. 10 anos atrás, nada, Ian. Ô, você é mó bom. É porque quando eu era velho, era novo. Caramba! Então é muito tempo atrás. Meu Deus, é porque quando eu era novo. Oh, nossa, o cara já tá me focando só porque eu tenho tag, velho. Ai, ai, ai. Exatamente isso. Nossa, sacana. Já matei um cara aqui. Já matei um mano aqui. Queria falar nada pra vocês, mas eu matei um mano já. Sério? Aham. Poxa, aqui é o bala. Opa! Opa! Pera! Pera aí. Ô, tem um cara vindo pra mim aqui. Quem será esse cara, Jackson? Quem será esse cara? Speed! Galera, eu matei o primeiro ano. Ah, maldade. O que, Ian Pérez? Ah, eu quero falar que o cara me deixou preso nele porque ele não pode tacar flecha em mim. Na moral, quem é esse cara que eu vou te buscar? Calma. Vai, Ian. Vai que eles estão. Tem dois caras se confrontando agora. Sério? Aham. Uh-huh. Pera que eu tô... Jack. É, tô vendo. Ah, não precisei. É que eu tenho um pulo insano, só que não precisei fazer, não. Ó, louco, hein? Ó, assim, ó, Jack. Será que tem gente no meio? O cano aí! Tá no meio? Vou morrer. Aham. Não morre, não, cara! Pérez! Que eu vou te matar! Um de vida! Ele tá com 1 de vida! Ah, a moça se matou. Boa. Ele ficou atacando banho de neve. Mas quem tá fazendo você aí, ó? Corre! Não! Corre não, Fred! Volta aqui, seu danado! Xablau! Novinha. Cadê o Ian? Meu Deus! Não! Tá de hack! Quase! Quase eu fui. Mas eu já matei os dois animatronics agora. Só falta esse cara daí da frente, Speed. Mata ele. Oi, bebezinho! Eita! Tá de hack. Olha isso. E falta faz um Enderpeel. Nossa, esse Speed faz um Enderpeel. Ele salvava. Eu tenho Enderpeel, calma. Pega minha espada, Speed. Minha espada tava mal OP. Eu tô com o Chap 3. Caraca. E vitória pro pai. Nice. Vitória, mano. Que é isso? É assim que já começa, matando dois animatronics. Vamos pra próxima partida aqui, boladão. Segunda partida, muito bolado. E vamos tentar ganhar esse aqui também, né? Porque nós... Os caras aqui puxam rápido. É mesmo. Esse mapa aqui é o mapa do rush rápido. Então tem que ficar muito esperto. Não é não, galera? Um bagulho rápido. Ah, é que eu tô tenso. Eu concentrei. É, eu também... Ô, louco, você está muito tenso. Pior que eu fico ouvindo passos sempre quando eu imagino que tem alguém aqui. Ai, meu Deus, tem um cara aqui já. Ai, filho da mãe. Cadê o cara? Matei já um. Ai, eu morri! Estamos aqui no terceiro mapa, então. Tomara que eu ganhe esse daqui, né, de novo, dos animatronics easy. Matei os dois na última, né? Na primeira. É porque vocês não estão vendo os bastidores, galera. É mesmo. Acontece só nas melhores famílias. Melhores, né, Speed? As melhores famílias, não é? Ou é nas piores famílias? Essa piada de novo. Speed é mó safadão, velho. O quê? Olha, ô, nem vê. Todo mundo que... Ai, que grava Skywars já fez isso. Não. Ah, que filho da mãe. Ai, morri.
Ah, eu morri. Nossa, que eu ativei? O cara morreu. Sabe que eu ativei? Sabe que eu ativei? Ah. Aquela Cinemact câmera. Meu Deus, na moral? Na moral? Você tirou o PVP com aquilo. Ou se você ganhasse o PVP com aquilo, mano, eu ia falar que você é um deus, velho, na moral. Pois é. A minha tá no. Ai, no number pad de zero. O zero do number pad. O meu tá o aspas, aí eu apertei esse clipe que é perto do 1. Por que você deixa no aspas, mano? Pior coisa é deixar aspas. Aspas, machine. Ó, eu já vou matar o mano aqui. Speed, socorro. Morri! Speed, socorro. Estamos aqui em mais uma partida e dessa vez vocês acham que eu vou ganhar de vocês? Não. Negativo. Oh, nossa, vocês... Obviamente que não. Oh, eu tô ficando bolado com isso. Vocês estão desacreditando do meu potencial. Por motivos óbvios. Sempre, Speed, sempre. Olha, eu não quero ouvir os motivos. Pense pelo lado bom, quando você desacredita, é motivo pra você tentar fazer a pessoa acreditar. Caraca, é. O Ian falou uma coisa bem motivacional agora, eu tô muito motivado. Muito obrigado, meu grande. Agora você é um motivadinho gameplay. Por isso que eu te amo, meu melhor amigo. Meu melhor amigo Ian. Mano. Vou chamar o Ian só assim agora, melhor amigo Ian Pérez. Eu vou falar, ô, melhor amigo Ian Pérez, tudo bem com você? Ô, melhor amigo Ian Pérez, fala comigo. Daqui melhor a pouco ele esquece isso. Você não é melhor amigo Ian Pérez, não é melhor amigo Ian Pérez. Não, morri. O Ian morreu, eu vi ele cair. Feito bosta. Seu melhor amigo Ian Pérez acabou de morrer. Ah, eu sou muito doido, velho, não dá certo não. Não, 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 não. Não, corre, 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 Giovana, corre. Corre, Giovana, corre, corre, corre. Ai, que. Oi, Jackson. Oi, Jackson. Matei o Jackson. Beleza. Agora que eu matei o Jackson, eu tô preparado pra ir pro fight com aquele cara ali. Ai! Tutorial de como perder com Speed. Tutorial de como perder com Speed. Que? Respeita no combo do pai! Respeita no combo do pai! Tutorial de como ser sortudo com Speed. Ai, errei. Ô, eu tô pensando... Ô, eu tô pensando que o cara vai correr, mas ele não corre. Ai, que raiva. Não, tira reto não, Speed. Ele tá muito longe, tem que puxar um pouco mais pra cima. Não, eu tava tirando pra frente dele, pensando que ele ia correr. Pra tentar pegar, acertar o ponto. Cara, tem que dar... É o famoso ponto futuro do Minecraft. Quando você pegar, ele vai estar com menos vida. Nossa! Vem, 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 pai! Calma, calma. Morreu. Onde ele tá? Ele tá atacando um bocado de interfio. Cadê ele? Morreu. Nossa! GG! 3 kills pro pai aqui, ó. Esse aqui é um mapa novo, eu nunca vi, mano. Eu nunca vi. Nossa, é verdade. Eu nunca nem vi. É um mapa novo. Eu nunca nem vi esse mapa, na verdade. Vocês nunca nem viram ou vocês já viram? Nunca nem vi. Nunca vi. Nunca nem viu, nunca viu e eu também nunca nem vi. Faz a menor ideia. É, e você? O Jack sempre já viu, né? É assim que você faz. Não, pra catar item, velho. Eu também, já tô no fish. Eu começo a tremer na hora de catar os itens. Eu comecei numa migigagem muito enorme, gente. Nossa! Eu virei com espada de Dima. Queria falar nada não, mas eu já ganhei. Queria Nossa. Falar nada não, mas o pai aqui ganhou já. Claro, eu tô pobretão. Por que esse Peter ganhou? Mano, eu tô pesaço. Sério? Tô muito OP, velho. Ótimo. Se você levar o combo da Jabiraca? Aí eu fico triste. Cadê o povo tá aqui? Ah, dá pra ruxar sim. Ah, que bom. Beleza, matei um cara. Vou matar o outro. Nossa, tá que aqui. Combo que eu dei no cara, velho. Ei. O cara nem respirou. Beleza, matei dois caras já, mano. Nossa, e eu perdi. Eu também matei dois, só que eu vou perder pro meu item tá fraco se eu tentar forte. Que isso? Oi, Ian. Oi, Speed. Tudo bem? Tá com uma ação, seu safado. Lá tem um carinha aqui, xoxô, legal, bacana, gostei muito, gostei. Ah, ele tá aqui em mim também. Que raiva. Eu tô sem vida, velho. Errou. Eu tô sem vida, velho. Ah, combei! Combinado. Combei! Combei o meu amigão, agora só falta o Jack morreu já? Oh, não, não, só falta nós dois. Jack, ah, o Speed tá encantado, Jack. Jack, já te vi. Não precisa tentar. Lá, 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 ai, tá ruim! Lá, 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 pra você também. Ó, o Speed já morreu pro Jack. Não, eu laguei. Isso, combo lag, combo lag, Speed. Meu Deus, corre. Combo lag. Hora do hardcore e corre. Meu Deus.
Já era, foi bugado. Como assim? Não! O Jack tá de hack! O Jack tá de hack! Tamo de hack! Meu Deus, eu venci! Meu Deus! Depois é que tá de hack, cara. Que eu tenho coração, ativou o Kill Aura. Que foi isso? Ufa! Mas então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de Skywars. E quem gostou, eu peço pra vocês que deixem seu like. E também, se você for novo aqui no canal, já se inscreva e não se esquece de ativar o sininho, que eu vou estar te ajudando. Não, que você vai estar me ajudando, né? Então é isso. Não esquece de passar no canal do Ian e do Jack, que vai estar na descrição. Um grande abraço e eu fui.